O senhor não sabe o que fala. Eu tinha o direito de saber tudo o que você fez. Ninguém me contou. Eu descobri. Por quê, hein? Posso saber? Agora você quer vir conversar comigo? Cara, tudo faz sentido. Olha como você me tratava, como você me olhava dentro da minha própria casa. Ficou claro que eu não sou seu filho, né? Por quê? Tô esperando você me responder. Você sempre cuidou tão bem de mim, me deu um teto, me deu carinho. Eu sei disso. Mas eles eram meus pais, meus verdadeiros pais, e você me tirou deles. Sei de toda a verdade. Não precisa esconder. Eles eram humildes. Você sabe muito bem. Olha, desculpa, foi mal. Mas se coloca no meu lugar. Imagina você lidando com um bandido dentro da sua própria casa. Não dá, né? Sou grato por tudo que você fez. Tudo, você e aquela mulher lá, eu sou muito grato. Que não é minha mãe. Mas eu não me sinto em casa. Essa não é a minha casa. Eu vou atrás dos meus pais.